Oi, gente, eu tava distraída aqui. Deve ter sido o meu pé que teve deitado na cama. Bom, gente, tudo bom com vocês? Oi, galerinha. Eu vim mostrar essa princesa aqui e com que ela veio. Ela veio com essa pulseirinha que eu acabei de colocar no braço dela. Com essa mamadeirinha aqui, super fofes. Esses sapatinhos brancos que dá pra tirar e colocar ela. Esses brinquinhos aqui de pérola. Eu não sei se dá pra vocês verem, mas ela veio. Calma aí. Mas ela veio mesmo. Eu não comprei e coloquei, ela veio. Que na verdade eu ganhei de presente de aniversário essa boneca. Olha aqui. É dos dois lados. Ela veio com essa bandana. Com um bolsinho, mas ele vara. E ela fecha os olhos. Ó, com os olhos abertos e com os olhos fechados. Ela veio com pipo. E, gente, eu vou dar uma madeirinha dela. Ah, não, tá bom, já deu. Minha mãe já deu a mamadeira dela. Bom, galerinha, eu vou mostrar outra coisa pra vocês. Essa é minha sacola de outras coisas. Esse daqui é o freezer. E o fogãozinho tá misturado com aqueles outros. Essa é uma frigideira. Uma panelinha. Uma bolsinha. Uma frigideira e uma panela. A palavra de Deus. Uma espátula. Uma jarra. 2 copinhos. 2 tipos de colheres grandes. Esses 2 pratos que são iguais. Esses 2 pratos aqui também são iguais. Esse prato aqui, que ele é único. A pulseirinha da boneca que arrebentou. E agora eu uso como enfeite para os pratos. Um ovo. Uma abóbora. Um brócolis e um macarrão com molho italiano. Ai, gente, cadê as comidas? 2 salsichas. E o sal que eu brinco, né? Que eu não sei onde está o copinho, aí eu brinco nele. Gente. Um ovo. Outra espátula menor do que aquela, né? 2 colheres. 2 faquinhas e 2 garfinhos. E meus amores favoritos. Espero que vocês tenham gostado. Esses foram os meus brinquedinhos. E beijo, que eu já vou correndo pra brincar.